João. João? O João, o Sérgio, a Bernardi e não sei mais quem. Ah, João. João. Com os reféns, ó, na caminhonete aí. Só que tem um policial aí que tá escondido ali. Não tá com a bomba aí. Pouca arma tem, não vai mesmo? Tu viu? Se abaixe, sai, sai, sai daí, pai! Sai daí! Oh. Sai daí! Sai daí que vem mais atrás. A polícia presa, delegado. Olha lá, vocês estão dando tiro. Estão parados, meu Deus. Vamos, vamos! Ele grita, Olha lá. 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 Gravei. Imagina os quatro bancos dela.